Aí, tudo bem com vocês? Sai daqui. Vamos tirar aqui. Vamos lá. Bom dia, bom dia. Eu sei que esse horário não é o melhor horário do mundo, né? Mas eu queria aproveitar e fazer uma live bem legal para vocês. Vocês me falam aí como tá o áudio. Deixa eu verificar o áudio aqui. Áudio legal. Áudio tá bom, beleza? Vamos dar os boatos. Nós vamos falar o quê? Nós vamos falar sobre caricatura em canecas. Eu vou ensinar para vocês um aplicativo, tá? Para ajudar vocês a criar umas caricaturas bem legais agora pro Dia dos Pais, tá bom? Porque a maioria ainda tem dificuldade de criar caricatura pelo CorelDRAW, Photoshop, com a própria mão. Então, vou passar para vocês o nome de um aplicativo que talvez vocês já conheçam, mas eu não conhecia. Quando eu conheci, tomei até um susto. Falei, gente, fica muito bom. Nós vamos fazer uma caricatura já já. Vou fazer uma caricatura minha, vou bater foto, vou mostrar tudo certinho para vocês, tá bom? Pessoal dando boa tarde aqui, boa tarde. Isso aí, vamos entrando aí, gente. Então é o seguinte. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, tá bom? Se você tem desejo de fazer um dos nossos cursos, você vai acessar marimariascursos.com.br, ó. É esse site aqui, tá? Você vai acessar marimariascursos.com.br e vai lhe abrir as quatro opções de curso que nós temos, ó. Tem o curso de silhuete, tá? O curso de CorelDRAW, o curso de sublimação e o curso de transfer. Tá legal? E também tem o nosso site da loja, lojamarimarias.com.br, ó. Vendemos papéis sublimáticos, tintas, canecas, camisetas, prensas. Falando em camiseta, olha que legal. Muita gente, você vê muito lugar aí vendendo camiseta de poliéster a sete e poucos reais. E outros vendendo 10, R$ 11 cada. Claro que o preço a gente tem que sempre correr atrás do melhor preço. Mas vocês precisam ficar atentos no seguinte: existem vários tipos de gramatura e trama que o pessoal usa nas camisetas de poliéster. Então você pode ter uma camiseta de poliéster, tipo aquelas para candidato a vereador, que depois vira pano de chão, acho que nem para isso serve, ou uma camiseta de poliéster. Com uma gramatura maior, uma trama mais fechadinha, tá? Com uma qualidade bem superior, uma maciez maior, porque o poliéster depois que sublima ele fica durinho, né, gente? Então, tá rei. Boa tarde, professor. Manda dicas aí que tô perdido, ainda não sei fazer os desenhos. Calma que esse aplicativo vai ajudar bem vocês. Ó, só para vocês terem uma ideia. Deixar aqui para eu ver também, que eu preciso ver. Ó. Esse aqui. É um poliéster tradicional. Dá para ver o outro lado, tá vendo? Esse aqui. É o poliéster que a gente usa. Fazer uma comparação. Opa. Não sei se dá para ver aí. Ó, esse aqui tem uma gramatura. Ó, como é bem mais abertinho a trama, tá vendo? Isso aqui é o que deixa ele transparente. Olha a diferença para esse. Você quase não vê, ó. Então, muitas camisetas que são vendidas com preço menor é transparentinha, ó. Dá para ver o outro lado, ó. Tá? Já essas nossas aqui, a gente usa uma gramatura e uma trama maior. Vou deixar para vocês verem, ó. Ó, viu a diferença? Fora que as nossas camisetas usam um tratamento de amaciante para que mesmo depois de prensar
ela continua macia, tá bom? Então só para vocês conhecerem aí, quem não conhece é aqui da nossa loja marimarias.com.br. Sem mais enrolação, vamos falar da caricatura, tá? Deixa eu só dar o um olá pro pessoal aqui. Dá um olá para Nelson Pina. Deixa eu pôr para cá, para mim ficar mais olhando para cá. Jefferson Lopes, Adriana Evaristo, Anderson Aguiar, DMD Estampa Têxtil. Aí, ó. Estampa Têxtil, DMD. O pessoal trabalha com camiseta, sabe que eu acabei de falar aí, né? Que não é mentira. Fox BR, Jackson Oliveira, Valesca Maestre, Magali Oliveira, Flávia Rodrigues, Elias Rodrigues Santos, Robson Pereira, Meu TV Notícia Região, Geo Lacerda, Si Rodrigues, Robson Pereira, acho que eu já falei, Jefferson Lopes, CPR Brindes Oficial, Cíntia Rodrigues, MB Design, Daniela Aquino, Robson, Fernanda Jesus Ferreira, pessoal dando boa tarde, chegando aí. Ó, mesmo num horário ruim, que é em pleno horário de almoço, tá bombando a live aí, hein? Luciana Moreira Silva, Elias Rodrigues Santos, Robson Pereira, Casa Cri e Recri, by Rita Rego, ó, que nome chique. Silas Cerqueira, Simone Nolaco, Elias Rodrigues Santos, Rafael Guedes, Andréa Correia, Chaline Barros, Kaique Santos, Mariana Martins, Agnaldo Madrini, Maria Queiroz, boa tarde. Robson Pereira, Diego da LS, Cris Brandão, Suzane Vasconcelos, Denis Lopes, Andréa Correia, Said Mendonça, André Alonso, Rafael Antão. Ó, Rafael Antão. Pedro, esse compra no site, hein? Leandro Faria Saturnino, esse nome também não é estranho, não. Maurício, Bruno Miranda, Diego, DG Print 3D. Nossa, e vai, hein? Tem gente. Sérgio Castro, Norma Cunha, Daniel, Mauro, Elvis. Ó, o Elvis não morreu, ele tá na live aqui. Vivian Fernandes, Almir Ferreira Valadão, Luciana Moreira Silva. Por isso que eu tô juntando uma grana para comprar no site Mário Marias. Tenho medo de comprar pela net e não prestar. O dinheiro tá curto e perder comprando coisa que não presta. Hoje tá bem mais seguro comprar pela internet, etc. O problema é você confiar no vendedor. É um problema que vem da época das lojas físicas. É o problema que tem hoje nas lojas virtuais. A entrega hoje, a confiança, ainda mais se você comprar por cartão, você pode cancelar a compra se der algum problema. Tem várias ferramentas que você pode utilizar para se defender. O problema maior é você, de certa forma, comprar de um vendedor que te iludiu. Vendendo uma marca de tinta que ele tem uma margem maior, mas não é uma tinta boa. Vendendo um OBM que não tem um acabamento bom. Vendendo um papel de uma marca, mas é pirateado. Vendendo uma prensa que não tem garantia ou reposição de peça, etc, etc, etc. Tá? Então isso que é duro. Eu passei por isso, então por isso que eu entendo e faço questão de que tudo que tem no nosso site é de marca confiável, tem a garantia. Produtos que eu uso aqui para gravar as aulas, para gravar os vídeos, para personalizar para meus clientes, uso tudo aqui. Tudo que tem no site eu uso aqui, tá? E se der algum problema em entrega, é raro, mas às vezes acontece. A gente está aqui para resolver, tá? Salve, salve, é o Guilherme, pessoal dando boa tarde, entrando. Então vamos lá, gente. Quero mostrar aqui para vocês agora o seguinte. Tem um aplicativo. Eu tenho que deixar aberto aqui para mim ver, tá? Tem um aplicativo que é esse aqui, ó. TuneMe. Este. Aqui, ó. TuneMe. E tem esse outro aqui do lado também que nós vamos falar dele, o Clip to Comic. TuneMe é o que a gente vai falar aqui. TuneMe, beleza? Antes de mais nada, vamos deixar claro o seguinte. Vamos deixar claro o seguinte. Caricatura é um trabalho artístico, tá? Normalmente feito por um profissional desenhista. A caricatura em si não é só a vetorização de um rosto, tá? A caricatura, ele capta os elementos de uma foto.
O desenhista vai desenhar, ele vai brincar com os elementos, às vezes o narigão vai ficar maior, orelhona, ele vai pôr esse personagem com uma outra roupa ou com uma profissão. Então, esse é um desenhista e isso é uma caricatura. Então, só que assim, ficou de uso geral esse termo caricatura. Mas existe caricatura, existe vetorização, existe transformar em desenho, ou seja, o cartoon, você fazer o cartoon de uma imagem. O que é fazer o cartoon de uma imagem? É fazer a imagem dele virar um desenho, virar algo com traços, com características semelhantes a uma caricatura, tá? Então, assim, esse aplicativo eu achei sensacional. Ele transforma nossas imagens num cartoon, num desenho, quebra bastante o galho para quem não sabe criar caricatura ou precisa pagar um profissional, tá? Então, nós vamos mostrar agora. É uma dica super legal. Ah, e a live vai ficar salva? Essa live não vai ficar salva, porque depois nós vamos deixar salvo essa aula dessa dica aqui, dessas dicas que nós vamos dar dos dois programas, para quem é aluno. Aí a gente transforma em aula e deixa salvo lá dentro do curso. Para quem já é aluno, não paga nada, tá? Só vai ter aula extra lá. Então, mais uma vez, vamos mostrar aqui qual é o programinha, ó. Aqui. Então, esse é o aplicativo TonMe. Você vai abaixar aí, tá? E tem aqui Clip to Comic também, os dois de baixo. Ah, vocês estão vendo Pokémon aqui? Sim, eu jogo Pokémon. Então, eu vou abrir o TonMe. Aí abre assim, né? Beleza? Escolha uma foto. Então, você pode escolher uma foto da sua galeria. Aqui, várias fotos, tá? Ou tirar uma foto. Tá vendo o rostinho? Vamos tirar uma foto aqui? Ah, vamos ficar de óculos mesmo. Vamos ver se esse bicho é bom. Se ele pega até com óculos. Aqui. Tudo ao vivo, hein? Então agora, ó, ele está carregando, ó. Tem um monte de chinesinho aqui dentro, pintando e desenhando, trabalhando, tá? Então ele está processando. Ele vai transformar a imagem. Legal? Aí, ó. Olha que legal que fica, gente. Não sei se dá para ver aí. Não focou. Beleza. Aí ele pergunta se você gostou. Gostou? Sim. Agora sim, ó. Acho que agora dá para focar melhor. Ó, olha que da hora. Tá vendo? Quanto maior a qualidade da foto que você tiver, sua, do seu cliente, boa iluminação, um ângulo legal, bem definido, maior a definição aqui, tá? Aí tem umas opções aqui, só que eu gosto sempre dessa que aparece primeiro. Aí você vai pra frente, ó. Aqui tem vários efeitos que ele já adianta para você. Vendo que legal? Aqui é para você ver um antes e depois, ó. Nossa, tá dando muito reflexo. Aí, ó. Olha que show. Né? Aí você pode escolher, por exemplo, um outro tema aqui com fundo amarelo. Aí, ó. Aí vai e escolhe um tema. Por exemplo, eu quero um tema azul. Aí, legal. Aí você arrasta bem assim, ó. Tira esse antes e depois. Gostou? Clica no verdinho. Beleza. O que que eu vou fazer? Vou salvar no meu celular. Tá? Ele pede para avaliar, mas eu saltei. Eles devem traduzir para português de Portugal. Vamos ver se está salvo aqui mesmo, no meu celular. Salvinho, ó. Olha que show. Aí agora, o que que eu faço? Eu mando no WhatsApp, mando em algum lugar onde eu possa pegar e trabalhar ele no meu computador, beleza? Tá aqui no meu WhatsApp. Agora eu vou jogar ele na minha caneca. Não sei se vocês estão gostando aí, deixa eu ver se tem comentário.
Vocês estão gostando aí das dicas? Que eu tô sozinho, às vezes eu nem tô olhando os comentários direito aqui. Ó, então agora vamos abrir aqui nosso CorelDRAW. Ó, o Elvis Pilon, é isso aí, Tommy, tá? Vou pegar agora a minha imagem que eu joguei aqui. Uai, não veio? Não veio. Ai, a Gi respondeu amei, ó. Ela acha que eu mandei pra ela ver. É só pra fazer parte da live. Eu sei que você ama a minha foto. Ai, que bom. Não atualizou aqui ainda. Vamos ver se eu encaminhar pra outra aqui. Então, uma beleza, hein? Vou encaminhar isso aqui. Então, pra quem não viu, vou mostrar de novo o aplicativo, ó. Aqui, ó. Tommy. Esse aqui, ó. Que tem essa mulher ruiva. Tá? E depois nós vamos mostrar esse do lado aqui, ó. Clip to Comic. Tá bom? Dá um print aí, gente. Dá um print que salva o nome, ó. Nossa, só porque eu mandei dar print o negócio embaçou. Deixa eu ver aqui. Aí, dá um print aí, ó. Beleza? Vamos ver se chegou aqui. Nossa, que lerdeza. Que lerdeza. Eu vou mandar essa foto, então, pro meu e-mail, né? Fazer o quê? Manda pro meu e-mail, que eu acho que vai ser mais rápido. Que nós vamos montar agora a arte da caneca. Que às vezes demora de interagir o WhatsApp com o teu celular. Aí, ainda não atualizou. Olha que bolacha, gente. Mas tudo bem. Tudo bem. É grátis. Ele é grátis. Dá pra você testar, se não me engano, 3, 4 dias. Mas, pô, pra aproveitar o Dia dos Pais... E depois, para pagar, acho que é R$20 por mês, gente. R$20 por mês, com um aplicativo que faz umas caricaturas top dessa, é muito barato, vale a pena. Mas dá para você testar muito até você ter que pagar alguma coisa, tá? Então, fiquem tranquilo. Dá para digitar o nome? Então, agora, o que, que eu faço? Agora, o legal é você jogar num programa de edição. E é o que nós vamos fazer agora. Nossa, eu não pensei, não pensei, achei que eu não ia precisar baixar por e-mail. Mas tá aqui. Ô, povo bonito. Dá um download aqui. Porque o WhatsApp tá um lixo. E vamos jogar aqui. Agora, vocês vão ver aqui na tela. Deixa eu aproximar um pouquinho mais. Aí, que legal, ó. Aqui dá para vocês terem uma noção do que a gente vai fazer, tá? Eu peguei esse fundo, ó. Que eu mesmo criei, é um vetor, tá? Tem bigodinhos, tem coroa de rei, coisas de Dia dos Pais, né? E eu já tinha criado essa arte aqui que eu criei para muito Dia dos Pais, ó. Para uso exclusivo do melhor pai do mundo, que sou só eu. Bom? Então, eu vou tentar trabalhar com o zoom bem pertinho aqui para vocês verem. Tá? Então, vou colocar essa arte aqui. Aqui já está no molde da caneca. É o que eu estou falando. Se você não tem as manhas de designer gráfico, quer aprender a criar as próprias artes, a gente tem um curso de CorelDRAW no mariemariascurso.com.br.
Quer aprender a sublimar essas coisas em caneca, camiseta, tudo que eu estou fazendo aqui dá para você fazer numa almofada, numa camiseta, numa placa MDF, você entendeu? Dá para fazer num monte de coisa. Então, agora eu vou tentar interagir minha imagem. Aqui, ó. Tá vendo? Na verdade, eu posso pegar esse fundo. Deixa eu ver aqui. Interessante. Estou colocando o outro lado aqui. Aí, para fazer um efeito legal, eu posso tentar colocar um círculo para quebrar essa diferença aqui, ó. Calma que vocês vão saber por que eu estou fazendo isso. Karma, karma. Eu estou fazendo vários círculos agora, que é para fazer uma diferenciação de uma... Tipo fazer... Tá vendo? Ó? É para fazer uma... Acaba uma etapa de arte para começar outra. Ó. É isso que eu estou fazendo. E agora eu posso colocar mais uma linha com esse azul mais escuro. Isso tudo a gente ensina no curso, é bem legal. Pessoas depois que aprende isso aqui, se vira bastante. Aí. Agora eu vou fazer um power clip, que é colocar dentro dessa margem aqui. Agora apareceu as artes, ó. Vou só aumentar isso aqui um pouquinho aqui. Aí. Eu acho que eu vou deixar esse azul um pouquinho mais claro do fundo mesmo, viu? Para dar destaque nas frases. Aí, ó. Assim mesmo. Agora eu vou dar um zoom para vocês verem aqui. Aí, ó, que legal. Que vocês acharam? Ó, a Rafaela falou: "Faço seus cursos, 3 cursos e todos são top". Obrigado. Vamos ver se tem mais pergunta. Bom dia, qual o nome do programa? Já vamos falar de novo. Qual o valor do curso de CorelDRAW? Acho que é 50. É barato, baratinho, baratinho. É, os 3 cursos são tops, recomendo. Arrasou. Tom Me ou Clip to Comic. Isso mesmo, ó, a Rafaela escreveu aí, ó, certinho. Esse que eu fiz aqui é o Tom Me. Tá? Tom Me. E Clip to Comic. Tá vendo que legal? Olha esse, canecona. Hã? E uma caneca dessa de caricatura, sabe quanto que o pessoal vende por ter caricatura? R$60. Agrega valor. Você entendeu? Agora eu vou mostrar aqui para vocês umas caricaturas que eu fiz com outras fotos, para vocês verem que dá para fazer. Ó, nossa! Ai, que gatão! Pera aí. Deixa eu abrir aqui para eu me enxergar. Ó, essa eu fiz lá também, ó. Essa tá muito para foto, né? Eu queria uma mais. Ah, essa aqui eu fiz na versão mais cartoon, ó. Uma amarelinha, deixa eu ver se eu acho mais aqui. Olha essa, ó. Estilizada. Essa aqui. Que legal. Essa aqui eu já usei no outro programinha, ó, que nós vamos mostrar agora. No Cartoon to Me lá. Calma, nós vamos mostrar. Olha que legal também. Show de bola essa aqui. Eu amo. Amei, amei. Olha o da Gi, que top. Olha só. Da Licinha. Da minha caçulinha, ó. Então, é uma ferramenta super legal. A hora que eu vi isso aqui, eu falei, eu preciso contar pro pessoal, espalhar as boas novas, para ajudar o pessoal a aumentar a renda aí, divulgar novos trabalhos, novas opções. Entendeu?
E eu espero que ajude bastante mesmo. Então eu vou mostrar de novo o aplicativo para quem não viu. Tommy. Dura é dar aquela, pegar o foco de novo, né? Pega o foco, danado. A 0. Aí, ó, pegou. A gente usou primeiro essa do cabelo ruivo aqui da mulher, ó. Com fundo amarelo, sabe? Agora nós vamos fazer um teste nesse Clip to Comic. Essa que tá com o olhão azul aberto. Então, primeiro, tudo que a gente gravou agora, tudo que eu mostrei, a gente usou esse Tone Me, tá? E agora nós vamos usar esse aqui, ó, Clip to Comic. Tá bom? Vamos abrir. Já abre bastante opções de fotos também. Vamos usar essa mesma foto que eu tirei. Ó, ele já. Tá vendo que ele tipo dá uma vetorizada? Mas aí você põe cômico. Ó, o azul fica legal. Ó, ele já faz uns outros tipos de trabalho, tá vendo? Então vocês podem interagir esse com o outro aplicativo. Esse aqui já é mais vetores. Tá vendo que legal? Deixa eu ver aqui. Paisagem. Ó, na opção abstrato, ele puxa bastante pro cartoon. Tá vendo? Também fica bem legal. Deixa eu pegar outra foto aqui. Vamos pegar outra foto. Pra gente ver se fica legal. Procurando aqui. Ah, vai, vamos ver se essa aqui. Ó, essa aqui. Legal, né? Com uns traços bem legal. E dá para jogar também depois ali, ó. O vermelho, ó. Amarelo, preto e branco, paisagem. Aí tem uns efeitos que eu não gosto. Mas vocês viram que legal esses aplicativos? Então, gente, falei, vou fazer essa live para dar essa dica pro pessoal. E eu quero que vocês me falem aí se vocês gostaram dessa dica que a gente deu para que eu dei para vocês, tá? É uma maneira que a gente sabe que ajuda vocês. Vou pôr de novo aqui para vocês verem que legal a arte que a gente fez, ó. Olha aí. Isso aqui eu fiz em quê? É, 1 minuto? Foi 1 minutinho, né? Quem acompanhou aí desde o começo. O pessoal disse que amou. E escreve no canal aí quem gostou, hein? A gente tá pertinho de bater 90 mil inscritos, hein, galera? E isso estimula a gente a fazer mais live, mais trabalhos, tá? Se tiver mais de uma pessoa na foto, fica bom? Olha, se pegar bem. Sem deixar sem ter muita sombra ou foto escura, pega super bem, tá? É, eu já testei eu com a Gi aqui, ficou super legal. E o corpo, como fazer? Existem vetores gratuitos? Ah, nesse aplicativo não achei. Depende da foto. Então, o ideal é você pedir uma foto de corpo da pessoa. É o que eu falo. Ele não é igual você contratar um profissional para fazer uma caricatura. Que vai escolher o corpo para você, vai botar em qualquer arte para você. Você tem que ter um pouquinho também de conhecimento de pegar uma imagem e colocar aqui. Você entendeu? Agora, se você quer o corpo inteiro, pega uma foto de corpo inteiro da pessoa. Aí, às vezes, você mesmo pode ir. Por exemplo, o cara gosta de pescar. Você mesmo pega uma varinha de pescar e bota na mão da pessoa, tudo isso. Várias técnicas dessas a gente ensina no curso de CorelDRAW nosso. Então, isso aqui é para, como diz, é um excelente quebra-galho.
Porque às vezes você está aí, não tem como oferecer uma coisa diferente, ou está perdendo venda porque um cliente quer uma caricatura. E às vezes só de colocar o rosto, ó, eu adorei minha caneca. Vou fazer para mim isso aqui, tá? Então vou mostrar de novo quais são os aplicativos para gente, para o pessoal ver de novo. Essa foto que vocês estão vendo aqui, ó, essa primeira foto, eu fiz nesse primeiro aplicativo aqui, o Tumi, que é tipo me desenhe, né? A tradução. Olha lá, Stone. Tá vendo? Esse aqui, ó. Essa mulher do cabelo ruivo, fundo amarelo. O segundo que a gente usou, que vocês viram aí, que é mais rabiscos, tem umas outras opções mais abstrata, é esse Clip to Comic. Então esses dois foi o que eu gostei mais. Tá? Foi o que eu gostei mais, esses dois. Dá print aí na tela para salvar. Printa aí. Faz os testes, usa sua criatividade, tá beleza? E eu espero que tenha ajudado muito vocês essas dicas, tá bom? Para quem perdeu a live, nós vamos colocar esse vídeo lá dentro dos cursos também, tá? E alguém tem alguma dúvida aí? Quer fazer alguma pergunta antes da gente encerrar a live? Aproveita, ó. Não peguei o início. É um app? É um app, é um aplicativo no celular. Já postei aqui, tenho pedidos. Tá vendo? Ó, eu quero comissão, viu, Robson? Já fiz um curso e pretendo fazer outro. Ó, Elias, é isso aí. Momenticam é bem legal, já viu? Foi eleito um dos melhores aplicativos de 2017. O Momenticam eu acho legal, mas sabe o que aconteceu? Muita gente começou a usar, então ficou meio que manjado que aquela arte foi feita num aplicativo. Esses aí, eu ainda não vi em muito lugar. Algumas artes que você faz, igual essa aqui, fica parecendo até uma franquia famosa aí de caricatura. Né? É isso que eu achei interessante. O Momenticam teve uma época que todo mundo colocava no perfil a foto. Então eu falei assim... Bom, esse aí já tá meio carne de vaca, né? Por isso que eu dei a ideia desses novos. Qual o nome? Acho que o pessoal tá chegando agora. Ó, o nome é... Nossa, já eu mostro de novo então. Deixa eu só ler mais uns comentários. Para quem não viu do começo, basta clicar na barrinha vermelha do vídeo e voltar. Exatamente, também. Professor, a imagem que vem do app vem com qualidade... Boa para estampar uma camisa? Olha, vem, viu? Vem tranquilamente. Já que vocês... Vamos fazer outra foto, então, já que vocês gostaram? Vamos fazer outra foto? Então, vamos lá. Eu vou fazer uma outra foto aqui. Tipo... Não tem nada aqui para eu brincar, para eu segurar... Vamos ver, segurando alguma coisa diferentona aqui. Deixa eu pegar, tem que estar bem iluminado. Uma foto com a iluminação boa. Tá automático. Nossa, será que ela vai ligar o flash? Fiquei com medo dessa foto, gente. Essa foto é esquisita, hein? Mas vai, pra brincar tá legal, vai. Pra brincar tá legal. Vamos lá. Então, qual o aplicativo que a gente está usando pela milésima vez? Aqui, ó. Tumi. Este aqui. Ele é gratuito para você testar alguns dias. Dá para você aproveitar bastante para o Dia dos Pais, tá? E depois, se você achar legal, eu acho que é 20, 30 reais por mês. Não é caro. Ó, vamos abrir ele. Está abrindo o aplicativo. Então agora eu vou escolher uma... Vou voltar, que eu estava editando essa foto, né? Estou voltando. Agora, ó, você pode tirar foto direto por ele ou você baixa aqui na sua galeria, ó. Cadê a foto nova? Aqui. Essa é a foto nova. Vou dar um zoom, que é para focar mais no rosto. Tá? E vamos embora.
E agora os chinesinhos desenhistas estão trabalhando aqui dentro. Eles estão trabalhando. Vamos, rapaz, vamos que eu tô numa live. Desenho. Olha como eu sou folgado. Não desenhei nada e quero. Ó, ficou muito da hora. Aí ele pergunta se você gostou. Eu falei, gostei. Gostei. Olha aí, ó. Ele não pegou a anteninha. Tá vendo que ele não pegou a anteninha? Não tem problema. Mas faz de conta que você quer pegar a anteninha. Tem essa opção aqui em cima, ó. Deixa eu até ligar essa gravação de novo, que isso aqui é legal para aula. Então, aqui a gente está com a segunda imagem que a gente está criando a caricatura, né? Que a gente já falou que não chega a ser uma caricatura, mas é um desenho bem legal, ó, né? Então vocês estão vendo que era esse radinho, ó. E aqui não pegou a antena, correto? Mas aqui em cima, ó, tem a opção de traço. Tá vendo aqui em cima uma carinha? Ó. Então agora eu vou tentar puxar e pegar essa antena. Tá vendo a antena? O que está em vermelho é o que o programa selecionou, tá? Então eu vou tentar, o duro é eu tentar mostrando para vocês ao mesmo tempo. Vamos ver se eu consigo aqui alguma coisa. Quase, hein? O mal de Parkinson não deixou. Vamos lá de novo. Não, tá muito feio. Vou até diminuir o tamanho aqui. Bicho, ficou muito fino. Aumenta de novo. É, Maomé, Maomé. Vamos ver agora. Então, o certo é você estar sentadinho, bonitinho. Agora ele vai refazer tudo de novo com essas novas limites aí que a gente colocou, o vermelhinho, né? Agora vai pegar a anteninha. Você vai ver que legal. Os chineses estão desenhando de novo para mim. Olha lá. A antena ficou meio torta. Porque. Ai, ai. Nossa, aqui eu tenho que. Como é que volta agora? Ah, tem que voltar aqui. Eu acho que eu tenho que pegar de baixo e esticar. Ah, gente, eu vou deixar sem antena, tá? Faz de conta que é um celular, ó. Alguma coisa aí, beleza? Mas com calma dá para vocês refazerem, corrigir, tá? Agora, aí vai para outra etapa, que é usar algumas artes pré-definidas dele, tá? Tem uma aqui que eu acho que é sem fundo. Deixa eu ver se é essa aqui. Tem uma que é legal que ele tira o fundo. É essa aqui mesmo, ó. Então essa aqui você pode jogar pro seu computador, você tira o fundo dela e põe onde você quiser, tá? Olha o antes e depois. Muito da hora, gente, muito da hora. Vamos ver se tem algum fundo legal. Ó, com preto e branco e um fundo amarelo. Tá vendo? Já fica várias coisas top aqui. Fundo verde. Ó, esse amarelão aqui que com os efeitos da hora. Vendo que legal? Foca aí, tio. Não quer focar. Vamos ver se tem mais um. E esse aqui com fundo? Nossa, meu braço tá até dormindo já. Olha que legal. Então, assim, tem vários efeitos pré-definidos, uns preset bem legal. Mulherada, quando for foto de mulherada, tem umas opções bem coloridinha, bem top, ó. Olha que chique. Os fundinho rosa. Ai, que fundo lindo. Esse é o fundo Pai Natura. Ai, meu Deus, polemizei. Não devia ter feito isso. Deixa quieto. Vocês entenderam? Olha que legal. Aí, o que que eu faço? Eu jogo. Algo deu errado. Tente novamente. Ah, esse aqui fica super legal. Vamos ver se ele vai dar certo. Esse é legal, ó. É meio vintage, ó. Olha, olha esse, que louco.
Aí, o que que vocês vão fazer? Pega uma dessas imagens. Ah, você viu aqui? Você pode dar print ou manda continuar que salva, tá? Deixa eu mostrar aqui até o fim. Ó, aí você gostou, aperta o verdinho. Aí aqui embaixo tem salvar. Ou você compartilha já, ó. Mas como eu já salvei, não preciso. Eu mesmo pego, depois eu mando pro meu e-mail, mando pro meu WhatsApp, etc, etc, tá? Aí depois de pegar a imagem, ó, faz isso aqui que vocês estão vendo, tá? Faça uma arte junto com o escrito, quiser colocar um nome, uma outra frase, aí vocês ficam à vontade, tá? A Deise falou Pai Natura. Ai, ai. É, tem o Pai Natura e o desnaturado. Desnaturado. Nunca antes eu quis ser desnaturado. Mas tudo bem. Brincadeiras à parte, tá? Mateus, o Pictocomic não tem para Android. É, precisa verificar isso aí. Mas o outro tem, porque eu prefiro o primeiro, viu? Se o primeiro tiver, melhor ainda. Não tem na Play Store. Eu não testei com a Play Store. Cheguei agora. Qual é o app? O meu parece com o nome Tumi na parte de baixo da foto. É, porque aí às vezes você tem que ou pagar para liberar, ou joga no computador, faz um efeitinho lá depois de tirar, tá? Então, estamos aqui para encerrar já essa live e eu vou mostrar antes de encerrar o nome do programinha novamente para quem chegou atrasado aí. O programinha que eu usei é este aqui. Opa, foca aí. Foca aí. Esse aqui, ó. Tommy. Tommy. Um negócio assim. Agora precisa ver, me alertar um negócio aqui. Se não tiver pro Android, vê alguém que tem o um iPhone, só para você criar e salvar, dá os pulos também, né? Fazer o quê? Então essa é uma dica legal que eu queria fazer para vocês, para ajudar vocês a criar novas opções de arte, novos conteúdos agora pro Dia dos Pais, principalmente. Ganhar um dinheirinho extra, tá? Conta com a gente aí. E precisou, quer se profissionalizar, quer fazer um curso? É só acessar aqui, ó, marimariascursos.com.br. E quer insumos, quer papel, quer tinta, quer prensa, quer caneca, quer isso, quer aquilo? Loja marimarias.com.br. Beleza, pessoal? Muito obrigado por estar comigo aqui nesta hora de almoço. Eu não almocei ainda, devo almoçar já já. Muito obrigado pela essa live com audiência maravilhosa. E realmente espero que essas dicas que a gente sempre está dando aqui no canal sejam muito útil para vocês, tá bom? Se inscreva aí, vai ficar perdendo essas dicas legais aí. Curta o vídeo, hein? Deixa seu like aí que a gente mereceu, não mereceu? Deixa o like aí para fortalecer. Um abraço, bom almoço para quem não almoçou e para quem já almoçou.